Ministério de Administração Estatal cerrou a avaliação do serviço à autoridade do município Siranian e Tina Oin. Ministro da Administração Estatal Hateten tinang oeng governo se hala avaliação ba serviço autoridade sira hahu si nacional to suku sira nune bele hadia serviço administração suku hodia pedalami muda setua nesai problematik asa lu te kata novembro avaliação de condições mínimo tinang ene si e tolerasi 2026 kita la bele hala toleransi tamita atua tinsiona mais de 25 anos Então, ela consegue montar a administração pública de Gaudiá. E tem problema com ele, né? Porque se tem o amigo, tem recursos humanos baratos, não é barato nem. Vontade de ser Gaudiá. Então, pode ser, ele é um conselheiro de fato, diretor será, mas sai, ponto importante para definir, para tudo o município de lá. Presidente Autoridade Município Manatutu Hateten, dadaung ne sire esforsu hela atu hadiah servisu hotu ia municipio, nune belehetan prestasaun dia ia futuro. No Câmara Municipal. Agora, preparação ba condição mínimo, ita dadaung ne halu esforsu tomak. Direção, atribuição, competência barak maia na municipio, liliu ba servisus municipais sira. Senulu resinsia, agora ia balumos ia delegação teritorio. Ita lao, depois saturo prestação, agora a avaliação condições mínimas, né? Mas se linha ministerial será atuaré. E tem a condição em zona de avanço para poder local, galera. A nossa AMI municipal esforço todo a mihalo. Antes, né, equipa conjunta composta de Comissão Função Pública, Comissão Anticorrupção, Instituto de Gestão Estado, no Patrimônio Estado, halo inspeção do Ministério no Instituição Pública e a Capital Dili no município, onde avalia serviço funcionário será. Jacinto Fuca, Emerenciano Martins, Ziemen.